Por isso que eu sou de madeira. Tá aí, tá aí, ó. Fazer que apreciemos certamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Beleza, moçada? Muito boa noite. Estamos aqui em Faxinal Boa Vista, começando os trabalhos, né? A fogueira de São João vai ser acesa. O pessoal está fazendo aí a reza, né? Vocês podem ver que estão rezando aí. Todo mundo aí está aí, ó, todo mundo, todos os devotos de São João Batista estão aqui. Então, assim que terminar a reza, a fogueira vai ser acesa, né? Acesa. Você que é devoto de São João Batista, faça aí a tua prece, a tua oração, porque com certeza São João Batista vai te atender, né? Se você não pode estar aqui, não está aqui hoje, mas mesmo de longe, com certeza a tua intenção será colocada e com certeza São João Batista vai te abençoar. Feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Houve um nome importante, não era seu nome. Oremos. Deus, que nos concedeis esse dia para honrarmos o nascimento de São João Batista, dai a vosso povo a graça da alegria espiritual e dirigi o coração dos vossos fiéis no caminho da eterna salvação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Que desça a bênção sobre cada um, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Viva São João Batista! Viva! Viva São João Batista! Viva! Nesse momento, então, aí o Lucas, né? Tá subindo lá para ser acesa a fogueira. Vem que lá ele tá subindo, né? Lentamente, subindo lá para ser acesa a fogueira. Nesse momento, você que tá aí, vai assistir esse vídeo. Como falei já hoje, se você não está aqui presente, mas põe aí, põe as tuas graças, né? Já colocou lá, já colocou fogo lá, o Lucas, né? Lucas Mota, né? Que tá descendo aí também, lentamente, né? Bem tranquilo, bem com calma, né? E com certeza, a partir de agora, tá acesa a fogueira. Acesa a fogueira de São João Batista, né? Hoje, dia 24 de junho, né? 24 de junho, dia de São João Batista.
Tá aqui o Lucas, né? Lucas Mota, né? Senhor, Subiu lá, coragem, né? Com a graça de São João Batista, né? sim. O que que você conta? Qual a tua expectativa? Qual é a tua emoção de subir lá em cima, acender aqui no São João Batista? Muito bom a sensação de estar homenageando o nosso padroeiro, São João Batista, nessa data especial para a nossa comunidade. É um sentimento muito bom a gente poder ter saúde, ter ânimo para dedicar o nosso serviço a homenagear o nosso padroeiro. Viva São João! Viva São João! Boa festa a todos! Boa festa para né? todos! Beleza, né? Beleza. Obrigado, Lucas!